ouvindo sua aula agora, assim, Jesus está abrindo muito a minha mente com a graça de Deus, né? Quando ele fala que Jesus está falando da criação, né? Ato, criação, ato de adoração profunda da divina vontade. Então, quando Luísa fala, né, que estava abandonada, né, no fito divino, né? E sua luz é que pisava muita minha pequenez e me transportava para cima, até o seio do eterno, né? Então, a importância dessa, de o filho da divina vontade, ele é transportado, né? A nossa tem essa conexão com Jesus, né? Com o céu, com o divino, né? Essa união com Deus, né? E quando Jesus fala que minha santidade, né? Quando ele fala, minha filha, a santidade do nosso ser divino, a potência única de nossa vontade, da qual estamos investidos de modo que somos distintos nas pessoas, mas nossa vontade é sempre uma que age em nós, que domina, que rege nosso amor igual, recíproco e incessante, produz em nós a mais profunda adoração entre todas as divinas pessoas, assim que tudo que sai de nós não é outra coisa que atos de adoração profunda de todo nosso ser divino. Então, a importância, né, da gente estar conhecendo, né, da gente essa conexão nossa com Deus, de conhecer o divino, né, conhecer a Deus, né, conhecer como ele age, né? A nossa vida, ela passa por essa transformação, né? A minha vida está passando e a vida do Filho da Divina Vontade, né? Jesus vai nos transformando, né? A gente vê divino em tudo, né? A gente agradece, né? Igual você falou, né? Agradece de ir trabalhar, né? De ter o trabalho, né? De, por exemplo, eu acordo aqui, agradecer o meu dia a dia, né? Agradecer ter mãos e pés para trabalhar, para adorar no meu trabalho, né? Adorar a Deus no meu trabalho, porque está falando muito de adorar, né? Porque Jesus mesmo fala, como você falou, né? Espírito em verdade, né? Os verdadeiros adoradores, né? Espírito em verdade, né? Porque Jesus, ele quer, né, a nossa correspondência. Ele não quer. O Filho da Divina Vontade, ele tem essa correspondência, né? Ele tem essa firme convicção que quando ele tem essa. Aqui fala nessa infusão, né? Quando ele vem, faz essa fusão, ele nunca, a gente nunca quer magoar, né? Magoar a Deus. Então, os escritos atrás fala muito, né? De se estou no humano, né? Se eu vivo no humano, eu estou roubando, né? Roubando a divindade de Deus, né? Isso é uma coisa que ficou firme na minha ideia, né? Na minha mente. Jesus mostra que eu não. Eu estou roubando, né, essa imagem e semelhança que eu fui criado, porque eu fui criado, nós fomos criados, né, para Deus nos fez a imagem e semelhança, né? Se eu não vivo na divina vontade, se eu procuro coisas do mundo,
estou realmente, né, roubando para que eu fui criado, né? Não foi para isso, né? Para viver no mundo, né, sem ter um rumo, né? Sem ter uma direção, que é o divino, né? Viver a vida divina, né? Que é o que ele quer agora, a nossa santidade, né? Quando você falou um pouco do peculismo, né, da igreja que está acontecendo, né? Outro dia a Aline pôs um texto, né? Jesus escreveu um texto sobre essa procura, né, das criaturas, do ser humano por psicólogos, né, psiquiatras, né, para satisfazer seu ego, né? É o que está acontecendo, né? Muito nas nossas igrejas. Eu me lembro bem quando um dia eu levei meu filho, quer dizer, eu não, eu ia levar meu filho, né? E a primeira consulta com o psicólogo é com a mãe, né? Quando eu vi a entrevista com a psicóloga que não tem ordem nenhuma, né? Que o ser humano é livre, né? Deus deu livre-arbítrio, é claro. Mas ela põe o. Quer levantar o ego da pessoa, dando a ele a liberdade de tudo, um mundo livre, né? Sem preconceito, sem ele ser o que ele quer realmente, sem lei, sem uma direção para uma religião, para nada, ele livre, livre. Aí quando eu falei, não vou, teve só a primeira entrevista comigo, porque o meu filho eu não deixei ele ir lá, porque eles pregam ser satisfazido pela a vontade dele, né? A vontade de o que ele quiser fazer, né? A pessoa é livre, posso fazer o que eu quero, eu não tenho. Não tem o mundo para mim, ele não tem fronteiras, eu posso agir, né, do meu jeito, sem leis, tipo, com leis, mas tipo satisfação para pai, mãe, eles não dão, né? Eles não, esse respeito de só o respeito de satisfazer o eu, né? De estar feliz, né? Importante é a felicidade. Sem, não importa, não importa a quem eu estou tirando, por exemplo, a liberdade de um outro. Por exemplo, igual ela falou do meu filho, ele podia. Eu levei mais porque ele estava muito gordinho, né? Para conversar com ele sobre seguir as dietas direito, sobre. Mas ela não viu por esse lado. E aí eu falei, nossa, é o que está aqui na igreja, é o que Jesus está mostrando aqui, né? Ele quer falar, igual coach, né? Aqueles coach, eles querem falar. É que ele subiu o potencial da pessoa, levar o cérebro da pessoa a superar que eu posso, eu quero, se depende do meu potencial, não divino, mas o potencial das minhas forças, né? Em saber que o divino não está nele, né? Se não está em nós, se Deus não está comandando o divino, a gente pode ver que nada funciona. É o que Jesus quer aqui. Ele quer colocar em nós, né? Jesus quer colocar em nós o ser filho.
filho perfeito, ser filho dele, né? E ser esse ego perfeito, né? Quando ele fala, quando tiveres em vós a pura e verdadeira essência de como o Pai quer que sejas verdadeiros filhos, né? E só a divina vontade nos transmite isso, né? E só essa adoração ao Pai em espírito e em verdade, né? Que tudo, né? Tudo foi Ele que criou, né? E quando eu tenho essa, olho para o céu, olho para o vento, igual você falou que sentiu o vento, né? Sentiu Jesus, né? Te refrescando naquele momento, né? É isso, né? É isso que é o verdadeiro, que é a verdadeira essência, né? De como o Pai quer que seja, que sejamos verdadeiros filhos, né? De sentir Ele em tudo, né? Na natureza, no outro, né? Ver no outro, ver no sentir no outro o divino também, né? Nos falando, tem hora, sentir no marido, no filho, no, no, na palestra, no, na partilha do outro, sentir essa correção de Deus, né? Que nós, filhos da Divina Vontade, aprendemos muito, né? Aprendemos muito um com o outro, né? E aprendemos porque o outro tem também o divino, né? Tem Deus, né? Por isso o nosso grupo, né? A importância do grupo. Tudo que Jesus refere aqui entre todos nós, né? É divino. Por isso a nossa aprendizagem, né? A nossa encher, né, do divino, né, e tá alimentando nesse grupo só coisas de que Jesus quer, né, que a gente que e não filosofias, né, de acordo com o que com pessoas que falam para agradar pessoas, né, não para agradar a Deus, né. Amém, Fiat. Oi, Ruth, boa tarde. Eu ouvi esse vídeo, seu. Nossa, achei maravilhoso. Muito bonito, tem aprendi muita coisa nesse vídeo. Então, até anotei aqui as coisas que eu quero gravar bem nisso, né? Aqui fala: adorar a Deus em espírito e em verdade. É adorar a Deus, é ver a Deus em tudo e em todos. Não é só adorar por uma hora. É ver Deus em toda a sua criação, no seu trabalho, na sua vida, adorá-lo, agradecê-lo e reconhecer que tudo vem de Deus e adorá-lo. A divina vontade é a ordem para a qual nós fomos criados, que é amar, adorar a Deus em tempo real. A pessoa na santidade humana reza, pedindo graças para si e para os outros. E a pessoa na santidade divina não pede nada, é Jesus rezando nela. A oração é universal. As pessoas na santidade humana recebem o orvalho benéfico destas orações na divina vontade. A pessoa que vive na divina vontade reza o dia todo, adorando a Deus, fazendo os atos na divina vontade. Na divina vontade, temos que ser um com Deus, para que o seu reino cresça. Os filhos da divina vontade, eles recebem e doam, não guardam para si. Nós somos a extensão de Deus, recebemos e doamos. Quem vive na divina vontade vive na casa de Deus, são os filhos legítimos. Ela recebe o te amo de Deus na criação e repete. Ela é o eco, repetindo a Deus seu te amo no sol, nas estrelas, no mar. Então, eu fiz essas anotações porque eu achei muito, muito importante para mim, né, para me gravar bem. Gostei muito. Divina vontade, reina na minha vontade, Fiat.